Mesmo com a folga, Sandro não quis perder tempo. Sempre faço para não deixar para a última hora, né? E, porque tá aí, o, o prazo vence, né? Tá aí para tá providenciar o meu, da minha esposa. O prazo para a entrega das declarações do imposto de renda vencia no dia 30 deste mês, mas foi prorrogado para 31 de maio. No entendimento da receita, essa prorrogação por mais de 30 dias é, faz com que o, o contribuinte. Tenha mais tempo para procurar o contador, então buscar documentos que ainda faltam, de forma mais sustentável e distribuindo, então, um tempo maior, para evitar justamente as aglomerações e também evitar com isso a propagação da doença, que nós estamos em momento bastante crítico ainda. A principal novidade na declaração neste ano é em relação ao auxílio emergencial. Quem recebeu o benefício no ano passado e também teve rendimentos tributáveis de quase 22.900 reais vai ter que devolver o valor recebido com as parcelas do auxílio. O problema é que muita gente foi vítima de quadrilhas que sacaram o auxílio emergencial usando o CPF de outras pessoas. É o caso da Ana Clara, estudante de veterinária. Falou que eu tinha pegado na verdade todas as parcelas, né? Sendo que isso não aconteceu. Neste caso, a pessoa tem que procurar uma agência da Caixa Econômica Federal. Mesmo estando a Caixa Econômica cheia agora, por, por vários motivos, o procedimento é esse: é ir na Caixa Econômica e fazer a reclamação e montar um processo. Porque se você não montar o processo, a Receita Federal vai te cobrar a devolução desse auxílio que você não recebeu. Montando o processo, a Receita Federal vai aguardar a Caixa Econômica entrar em contato com a Receita para retirar essa pendência.